Eu não gosto de falar aquela palavra, mas toda ela vem à boca. A primeira promessa de campanha, que foi o quê? Acabar com o depósito público, com reboque, que há indício de corrupções nesse tipo de serviço. Então, vamos deixar bem claro para que vocês possam me cobrar outras coisas, que eu tenho outras coisas para fazer, que no caso é Minha Casa Minha Vida, a volta do ML e tal. Ficou assim, já lei aprovada, não é mais só do governador, agora é lei que ele tem 15 dias para assinar, que ele vai assinar, que ele é a favor dessa lei, que é a polícia militar não pode mais fazer revista em veículo com documento atrasado. Se a polícia militar parar para revistar contra arma e droga, ela vai fazer isso. Se seu carro estiver atrasado, ela não vai poder fazer nada, ela vai ter que te liberar. É essa que é a realidade. E não tem esse negócio que o governador voltou atrás, é mentira, não voltou nada e nem tem mais como voltar, porque agora é lei. Então, vamos deixar claro que aí vocês vão perguntar. Aí a Guarda Municipal está revocando? Vamos lá, a Guarda Municipal, ela, qual é o poder dela? Você também, vocês não vão querer que uma cidade seja uma bagunça, que familiares de vocês que dependem de estacionamento não possam usar. Então vamos lá. A Guarda Municipal passou. O carro está estacionado na vaga de cadeirante. Pô, o cadeirante vai botar o carro aonde? Então a Guarda Municipal vai apreender esse carro e levar para o depósito municipal, que seria o de Cabo Frio, mas que eu também vou fazer, eles antes de levar o carro para lá, o depósito de Cabo Frio vai ter que ter coberto, tirar aqueles carros velhos tudo que estão em cima do outro. Então vamos lá. Aí é a Guarda Municipal. O que perturbava vocês? Era a Polícia Militar. Porque quando antigamente vocês viam uma blitz, você ficava feliz. Pô, tem uma blitz. Por exemplo, se essa blitz fosse lá naquele pedágio perto de São Gonçalo, seria um alívio, porque lá estão os maiores arrastões. Então a pessoa está com medo de sair de carro em Cabo Frio, do carro ficar preso. Não é porque o carro está errado, não. Que é tantas coisas que eles exigem do seu carro, que o seu carro passa a estar errado, em erro, que não é apreensão. Seria só para você ser multado e mais nada. Então a pessoa passou a ter medo de blitz, porque essas blitz estavam demais. Eu também, eu ficava vendo, eu nunca vi blitz que fica nos carros parados, fica só as motos, aí uma moto passa a 2 km da blitz, o cara vai correndo com a moto dele, sobe por cima de calçada, eu já vi. Sobe por cima de calçada, sobe em canteiro para pegar o cara do outro lado da rua, que não tem nada a ver com a operação. O objetivo da operação é aquele pedaço ali, onde eles estão operando, e a finalidade não é querer sair prendendo, é auxiliar. Então, vamos lá, o que interessa? O seu carro pode estar todo errado. O Detran, quando tiver a operação do Detran, ele vai te autorizar a levar o carro para casa, você vai ter 7 dias para apresentar o carro. Então acabou, não tem conversa, a polícia vai ter que engolir. Se não conseguir engolir, arruma outro emprego. Não tem conversa, a polícia militar não pode mais apreender carro no trânsito. Se o carro for roubado ou se tiver droga, não é apreensão, vai levar para a delegacia e o delegado vai definir. Então, o que a gente tem que deixar bem claro é isso. A polícia militar não atua, não vai mais participar de operações de trânsito. Você quando vê uma operação da polícia militar, ela, Bernardo, falou, mas você não vai ver reboque. É operação para pegar drogas e armas. E nessa operação ela não vai procurar a documentação do seu carro. Então eu considero esse assunto meio encerrado. Porque para mim vocês sabem que eu não paro no meio do caminho. A segunda coisa que nós estamos fazendo agora já está com o juiz de São Pedro da Aldeia. Já é processo, já está. Nós estamos pedindo, eu e meu chefe de gabinete, estamos pedindo o seguinte, que já que a lei não pode retroagir para prejudicar, que esses carros que estão no depósito sejam tudo devolvidos, e todos os depósitos do Rio de Janeiro sejam devolvidos para os donos. Porque os donos, já que a lei caiu, dia 1º já entramos com a lei. Mas dia segunda-feira essa lei acabou. Então tem que beneficiar. E a segunda que eu estou entrando é a mais violenta. Que vocês sabem que eu não tenho medo de ninguém e se é para defender quem votou em mim, eu vou defender. É contra o coronel, o comandante do batalhão e contra o dono do depósito. Que é o seguinte, os carros que foram a leilão, eles têm que pagar esses carros. Já que os carros foram a leilão, erradamente que o depósito era errado. Mas isso está por conta do juiz. E o juiz já deu essa sentença favorável lá em São João de Meriti, no interior, no município de Rio de Janeiro. Foi até o Flávio Bolsonaro que entrou com a ação desse, que esse negócio de depósito é em tudo que é estado, em tudo que é município. É ridículo, é escandaloso. Todo mundo, todos os deputados, todos os prefeitos bons, honestos, tiveram problema com isso. Fechavam e dão outro jeito. Então, o juiz acatou o Flávio Bolsonaro e soltou os carros todos. E eu quero isso. O juiz acatar a lei, pô, não pode retroagir. Então, você pega um cara hoje, ele está preso com 10 quilos de maconha. Amanhã diz que vender maconha não é mais crime. Tem que soltar todo mundo.
Tem que, então, nós estamos pedindo, já essa ação já está protocolada, já está conclusa ao juiz. Ele só vai ter que dar o parecer. Se ele vai dar a favor da gente, eu não sei. Agora, se der, meu amigo, vai ser a maior vitória, que eu quero ver. Tem pessoas que estão com o carro, está lá, já está devendo 5 mil reais, e eles vão ter que devolver. E o que eu acho mais bacana é botar o coronel e o dono do depósito para arcar com as consequências do ato de os carros terem a leilão. Porque vocês são testemunhas que eu mandava os ofícios para as pessoas, com os órgãos competentes, para não aprender mais carro no depósito ilegal. Ninguém acreditava em mim. Eles me encaravam como um subtenente da Polícia Militar. E eu não sou subtenente da Polícia Militar. Eu sou deputado estadual do Estado do Rio de Janeiro. Bernardo, só, por favor, mais outros esclarecimentos aqui. Por que você tomou para si resolver esse problema daquilo que você taxa como máfia dos depósitos e dos reboques? O que te levou a comprar esse barulho? Muitas vezes as pessoas duvidavam que você pudesse solucionar essa questão. O que me propôs a isso deve ser o que propõe a vocês a ser repórter. Foi o que eu não quero para mim, eu não quero para os outros. E eu tenho família, eu tenho irmão, eu tenho pai, eu tenho tio, eu tenho filho, que pode ser. E eu achava que era... Eu trabalhei muitos anos na Polícia Militar e nunca vi ninguém prender tanto carro como depois do depósito no particular. Esse código de trânsito já existe desde 98. E sempre teve depósito. Vocês já ouviram alguém reclamar de depósito de carro? Porque a polícia só prendia aqueles carros que não tinha condições mesmo, carro de todo quebrado, que não tinha condições. E agora, depois que entrou esse depósito particular, pô, tu viu a estatística do jornal? Tem lugar que... Aqui é o lugar que mais prende carro. Aqui prende mais de 500 carros por mês, 600 carros. Pensa bem, isso não tinha. E o que aconteceu que me deixava mais triste é como se procedia. Você já teve um problema de carro, o cara chegava do nada, parava uma moto do teu lado, habilitação do primeiro carro, ah, não tem. Tá, esqueci, cara. Pô, você com criança, 3 horas da manhã, 10 horas da noite, 11 horas, meia-noite, eles soltavam você, as crianças, você ficava com criança no colo, o teu marido com as malas, e levava o carro, pô. Tem alguma coisa, não tem? Então, isso eu também esqueci de falar para vocês. Nós estamos também, o GAECO, Corregedoria, Ouvidoria, eu mandei para todo mundo. Vai, vocês vão ver, está sendo investigado. Quem tiver culpa no cartório, eu confio no GAECO, que eu estou vendo aí o que o GAECO tem feito, quantas pessoas importantes estão sendo presas. E você acha que o dono do depósito e o coronel daqui é mais importante do que o presidente Lula? Ele é mais importante do que o Temer? Ele é mais importante do que Sérgio Cabral? Do que o preso Pezão? Então, esses caras estão tudo presos. Então, que, se tiver culpa no cartório, meu amigo, vai ter problema. Se não tiver, parabéns para ele e para o cara do depósito. Mas que a justiça está sendo investigada, tá, eu não parei nisso não. Está sendo... Paramos, o reboque acabou. Agora estão sendo investigados quem... Para que esse dinheiro foi para quem recebeu e o que a prefeitura de São Pedro arrecadou. Então você pode ter certeza que ainda tem muita... Bernardo, toda essa sua ação está tendo um saldo positivo em relação ao seu nome e à sua postura política. Principalmente com essa postura que você está tendo em estar trabalhando unido com o outro deputado da nossa região, que é o doutor Serginho. Tá? Dentro da mídia, principalmente tirando como base o meu blog, as suas postagens têm tido uma grande visualização. Eu tenho achado que isso tem te dado, assim, uma popularidade maior dentro do Estado. Por essa popularidade, o senhor já recebeu algum convite para o próximo pleito eleitoral? Não. Eu não recebeu o convite. Mas tem intenção de ser candidato não, a prefeito? Não tem. Isso aí você já fala para todo mundo, eu assino. Esses 4 anos eu não tenho intenção. O eleitor também está cansado de votar para você ser deputado, aí no meio do mandato você larga. Eu vejo, porque eu sou da rua, né? Eu vivi o tempo todo, 35 anos na rua, quando estava trabalhando de folga. Então eu sei o que a população gosta. Não... Aí ficava falando, pô, cara, então para ser deputado, agora eu quero ser candidato. Eu pretendo sim, se eu fizer um bom serviço, como nós estamos conseguindo fazer, que vai vir mais coisas boas aí, que vocês vão ficar admirados, como tem muita lei pequenininha que ninguém fez, eu estou fazendo. Se nós conseguirmos ser bem nesses 4 anos, aí nos outros 2 anos, eu vou me candidatar, mas já falando para a população, a minha intenção é ser prefeito de Cabo Frio nessa. Se vocês querem, eu sendo deputado, só vou ficar 2 anos. Mas no momento, a minha intenção não é ser prefeito de Cabo Frio, não passa na minha cabeça, não me interessa, pode ter certeza que não me interessa, nem me interessa terminar uma... Bernardo, você fez esse primeiro passo agora e o segundo passo que você anda falando é em relação à pirataria. Você faz parte dessa comissão e pelo que a gente soube, você é o presidente dessa comissão. É.
Sou presidente. Ontem mesmo nós tivemos, olha, eu sou presidente e componente da. Outro tem outro pior que é pirataria, que é de roubo de carga de automóvel, de carga, roubo de carga. Ontem eu participei dela, um negócio sério, vai vir leite, vai vir não. Tem coisas que vão vir que vai prender muito ladrão de carga. Eu faço parte. Agora a pirataria, os outros confundem a minha pirataria. Eu não vou ali na pracinha pegar 10, 5 camelô. Isso aí é trabalho para a guarda municipal, para a polícia militar, para a coisa pública. Eu quero é os grandes, é o tubarão. Eu quero chegar naqueles contêineres quando chegar, ter milhões de coisas. Isso sim é que é prejuízo. Chegar e pegar aqueles pobres coitados que estão trabalhando, não é problema meu. Meu problema é o grande. O grande vai começar semana que vem na Romagília, já estou fazendo até o colete da pirataria. Aí vamos pegar a pirataria de verdade, porque essa de mentira eu não quero não. Outra pauta da área de segurança pública aqui é também uma promessa sua, é ajudar a comunidade ali do entorno do condomínio do Minha Casa Minha Vida. A gente já tem informação que você apresentou, inclusive uma proposta para o governador para que ele libere a instalação de um DPO ali naquela região. Como é que está o andamento disso? Ontem, quinta-feira, eu pensei até que ele tinha esquecido, não. O chefe do gabinete até me deu. Já mandou um ofício para mim, dizendo do ML, ele não esquece não, entendeu? Que quase, só está dependendo do efetivo. Aí eu já vou terça-feira falar para ele que ele pode nomear ad hoc dois peritos, enquanto não tem ninguém concursado, os peritos ad hoc para funcionar, que já está tudo pronto. Você está falando da reativação do IML aqui na nossa cidade. Exatamente. E a Casa Minha Vida está dependendo daquilo que eu estou falando para vocês. Eu sou um cara que eu estou falando as coisas e eu, minha vida, mas você não tem medo, eu nunca tive medo de traficante nem nada. Porque o que acontece? O problema da Casa Minha Vida é um problema com o coronel e eu. Por quê? Você quer tirar esse coronel, Bernardo? Quero. Você quer botar outro no lugar? Quero. Por quê? Porque ele respeitou todo o meu poder de deputado estadual. Ele não legitimou você como deputado. Com essas blitz que não era para fazer. Você entendeu como uma afronta o seu mandato? Entendi como uma afronta. E aí, que ele tratou você na hierarquia militar em detrimento à sua função hoje na democracia, que é a de deputado. Exatamente. Você acha que isso foi ofensivo? Foi ofensivo. Por que que aconteceu? Quando eu falei para ele, todo mundo viu, porque a pessoa, o povo veio me procurar. Quando eu falei para ele que era para ele não mandar mais carro para o depósito, que o depósito não tem autorização do Corpo de Bombeiros, não tinha? Ele, sabe o que ele fez? Ele foi 5 blitz naquela noite. Para te afrontar. O que você acha? Foi o recado que você entendeu. Aí daí pra lá, eu entendi que ele não estava. Ele, o que ele teria que fazer? Pô, antes de quando eu mandei o Leopoldo, me chamar no gabinete dele, o deputado, o que está acontecendo? Aí eu disse, não, mas essa blitz é por isso. Então vocês falaram, não é por fazer 5 blitz. E aí o que aconteceu? Aí eu vi que nós não estávamos entendendo. Então, pra Casa Minha Vida, eu preciso que o comandante vá até o local. Eu não vou chamar ele para ir, e não vou lá. O que acontece? Temos que esperar, porque o que aconteceu também? O governador, ele falou o seguinte, ele não transfere nenhum comandante a pedido político. Por isso que eu nem pedi para transferir. O governador, ele não transfere. Se algum político pedir para tirar, se eu tiver base, porque está pedindo para tirar, ele não tira ninguém do poder o político. Então nem pedi a saída dele ao governador, pedi aquelas prioridades que ele fizeram. Mas eu agora já tô tão tranquilo de saber que não vou, ninguém vai parar na rua e dizer, Bernardo, meu carro foi rebocado. Para mim isso aí, eu já podia até parar, porque era o que o pessoal mais, cada 10 pessoas que me paravam na rua, 8 falavam do depósito, um da Casa Minha Vida e outro do ML. Bernardo, você com toda essa atitude que está tendo, na verdade, nós somos testemunhas desse seu trabalho. O trabalho incomoda algumas pessoas. Você falou sobre Minha Casa Minha Vida, falou sobre essa questão do depósito, e uma coisa que é importante que você também não prometia, mas você falava que era seu foco também, que é a questão do pedágio. Como é que está a questão do pedágio para já para os próximos meses? Fui saber, tu vê como é que as pessoas, você perguntou certinho, fui saber ontem, tem uma CPI de pedágio. Eu não estou falando parte dela, não. Mas nós vamos juntar o pedágio não dá. Agora vamos caminhar para isso. O pedágio é o seguinte, eu quero abaixar, eles já estão predispostos a abaixar o preço. Mas eu quero que sábado e domingo e feriado não seja o dobro. Eu quero que seja o preço normal. Então o que vai acontecer? Eu estou esperando chegar um feriado desse aí agora e eu lá na Via Lagos, fotografar as cabines tudo fechada, só uma funcionando, e
Que melhoria que eles estão fazendo para cobrar o pedágio do ovo sábado e domingo? Então o negócio do pedágio também não está parado, não. Tá tendo uma CPI. Lagoa de Araruama. Também, já tá, na Lagoa de Araruama também tá tendo CPI também. Vai ter. Eu proponho. Eu é o seguinte, eu acho que tinha que. Porque quando você concorre, faz concorrência para. Você disputa para uma concorrência para serviço, então a Prolab, na época, ela ganhou a licitação. E a licitação ela é bem clara. Se você não cumprir. Por quê? A licitação são várias pessoas que participam. Então você ganhou porque você mostrou a melhor disposição. Você falou que ia fazer isso, isso, isso. Então se você não faz, não tem negócio de 10 anos, 15 anos, não. Você perde a licitação. Então o governo pode tirar a Prolab na hora e dar para o segundo colocado se ele quiser. Se não, abrir outra licitação. Eu tô vendo aqui com o Xavier Mineiro que está com uma ação de desprivatização da Prolab. Voltar a ser SEDAI ou alugar ou passar para uma outra firma que faça esse negócio que ela prometeu que não foi feito. Eu acho que só isso que vai resolver. Porque, ó, multas, estão ganhando multa de tudo que é lado. Promotor está em cima, todo mundo está em cima dele, não está adiantando. Eu acho que o que adianta seria tirar a Prolab de ação e voltar a ser SEDAI. Política local, Bernardo, alguém já começou a cantar você para pedir o teu apoio para o próximo pleito? Não, um me pediu, aí eu falei que o máximo que ele podia eu ser dele, ele seria, teria de ser, o máximo que ele podia ser meu era no motorista. Quem? Ah, não posso pedir. Tem dois pré-candidatos a prefeito na cidade que dizem que você está fechado com eles. Um é o Rafael Pensanha do PDT. A gente não sabe se continua sendo do PDT. Tem um time processo de desfiliação e de mudança de partido. E outro é o doutor Sérgio divide a bancada na Alerj com você. Queria saber o que de fato tem dessas conversas. Os dois dizem que estão fechados com você. Você está fechado com quem? Não, fechado com ninguém. Eu estou fechado, como eu falei com você, não estou fechado com ninguém, primeiro que mais do que eu, vocês entendem bem de política. Eu tenho um partido, quem decide com quem eu vou fechar é o partido. Se eu não concordar com o partido, o máximo que eu tenho que ficar é quieto, não pode. Então, no momento, está muito longe, falei até para o Serginho, quem sobe muito rápido, desce também rápido. Está muito longe, cara, e ele concordou comigo, ele também não está com essa ideia mais de no momento. Ele quer fazer a política dele como deputado e eu acho que o Pensanha vai fazer a mesma coisa. Está muito longe o cara para a pessoa já pensar em ser pré-prefeito. Entendeu? Mas então, de qualquer forma, você também não está nem dizendo que sim, nem que não. Não, eu tudo pode acontecer na frente. Se eu tiver que apoiar. A eleição hoje passa necessariamente por você. Pesquisas dos bastidores revelam que você tem um bom posicionamento na opinião popular. E aí fica a pergunta. Tudo pode acontecer no futuro? Não, aquilo que eu te falei. Uma coisa certa, eu não sou o candidato. Isso não acontece. No próximo pleito eleitoral. Apoiar, eu não posso dizer para você que eu não vou apoiar porque esse meu partido mandou apoiar. E a pessoa me interessar e você me interessar, eu não vou. Agora, vai ser difícil eu apoiar alguém, porque quando você apoia, você tem responsabilidade em cima do quem você apoiou. Então, se o cara não cumprir o que você prometeu, se ele for um cara corrupto, vai dizer, ah lá, oh, então é muito difícil eu confiar em alguém para apoiar. No momento, eu não estou apoiando ninguém, Serginho não me chamou para apoiar ele, Pessoa não me chamou, vocês estão falando na internet, estão falando por conta dele, porque não me chamaram e nem falaram comigo e eu não estou apoiando ninguém. Bernardo, você está aí caracterizado que é sempre a população é o seu foco. E a gente ficou sabendo que você está aí para fazer umas vistorias, umas incertas nas UPAs da região. Isso procede? Procede, vai ser o seguinte, vai ser hoje. Aí você, Bernardo, você está falando, porque o meu interesse não é chegar lá e ver tudo ruim, não. O meu interesse é chegar e a pessoa está sendo atendida. Então eu faço questão que vocês espalhem, que chama Blitz da Saúde. Vai ser uma Blitz simples, não é no intuito, não vou aprofundar, vou chegar lá, me identificar com a equipe e quero saber quem é o responsável. Eu quero saber quantos médicos tem de plantão hoje. Hoje nós temos 3. Onde está a escala? Fulano. Qual é a especialidade? Agora eu quero ver os 3.